Pessoal, chegou mais uma, hein? E aí, qual o problema dessa 160 aí? Kit cilindro. Como é que você sabe que é quente cilindro? Ele falou que quando tá subindo a ladeira, ela fica fazendo barulho muito. Fica fazendo barulho? Quando sobe a ladeira? Então é kit cilindro, tá? Kit cilindro. Quantos km tem essa moto aí? 50 mil, 48 mil rodadas. 48 mil, pessoal. Aí. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Como é que pode? 48 mil. Liga a moto pra gente aí. Bem, a gente vai acelerar aqui rápido assim, ó. É a hora que faz o barulho. É isso mesmo. E cara, você troca coisa. É o kit cilindro, tá, pessoal? E com muita sorte, vamos ver se não tem folga na biela, certo? Renato. Você troca o óleo em quantos km? 1000. 1000. Renato. Bem, aqui quando a gente vai verificar o cilindro, tem que verificar tudo. A corrente de comando, certo? Os balancinhos, as rodinhas do balancinho, né? O rolamento da árvore de comando tem que ser um pente fino, conferir tudo, certo? Pra poder, não adianta fazer meia sola não, tem que fazer perfeito, certo? Então tá aí. E esse aí, qual o problema? Valeu. Acelera, vai acelerar. Acelera. Tá com óleo essa moto? Tá. Aí, Renato. Quando você tá andando nela, ela faz um toque-toque. Barulho pra caramba. Faz muito barulho? Renato. Bem, a gente não tem certeza não, tá? A gente vai desmontar e a gente vai ver, tá? Pessoal, agora chegou a hora da verdade, hein? Bem, biela não é. Kit cilindro aqui tá batendo, certo? Árvore de comando não é. Isso aqui, você quer que eu tô achando? Vem cá, você disse que passava a marcha e fazia um barulho? Ih! Passava a marcha e fazia um barulho. Ó, estão assistindo aqui ao vivo, hein? Tem uma XR ali também. Então vou dizer pra vocês qual é o problema, hein? Se você passava a marcha e fazia um barulho, toda a moto que vocês passam a marcha, geralmente não é caixa de marcha não, tá, pessoal? É o rolamento que fica aqui, ó, atrás da campana. Vocês tiram aqui, pega a embreagem e faz assim. Que Deus ajude que não seja isso, hein? Porque vai ter que abrir o motor no meio, tirar o motor fora, abrir no meio, desmanchar a caixa de marcha para poder colocar o rolamento novo aqui, ó. Ó, fica atrás da campana. A Cross, a Phase 150, tem esse problema crônico. A centrífuga aqui também solta, hein? Ó, parafuso. Pode ser rolamento atrás da árvore de comando. Ô, rolamento atrás da campana, certo? Lá vai, hein? Pelo amor de Deus, é isso mesmo. Rapaz, quando você passava a marcha, fazia um barulho. Então, isso aí, pessoal. Aqui, ó. Aí. É esse barulho que o rapaz disse que ficava. Ó. E dá a impressão que é biela. Mas aquele tá um negócio. Biela só faz o toque-toque, mas as marchas passam perfeita. Porque o rolamento atrás da campana está tudo ok. Mas se passa a marcha e fica um barulho, então possivelmente o rolamento que fica atrás da campana. E ele é colocado de dentro para fora. E não pode ser qualquer rolamento não, tá? Isso acontece muito na Phase 150, Facto 150, Cross. É um problema crônico, tá? Impressionante. Então tá aí, pessoal. É um problema esse aí, a gente vai mostrar o rapaz, certo? Tô gravando o vídeo aqui e ele vai ver, certo? Então tá aí. Então aqui são duas coisas que eu vi que tá ruim nesse motor. É aqui o rolamento que fica atrás da campana e também o cilindro dele. Ó. Tá batendo saia, tá? Existe uma folga aí terrível. Dá pra montar? Dá. Mas aí fica aquele barulho, certo? E eles estão ali, hein? Na expectativa, hein? Caio, o rapaz vem de onde? Da Flórida. Da Flórida, pelo amor de Deus. Da Flórida, só acredito vendo. Quer dizer que ele atravessou a fronteira. Rapaz, não brincadeira não, hein? Quantos km ele rodou pra chegar até aqui? Um mês, né? Não, de cara. moto. Renato, ele tirou a moto zero lá e esses 50 mil km foi até aqui. Ah, eu entendi. Caramba. Rapaz, não é que tá... Aqui, pessoal, aqui, ó. Plaquinha da Flórida, hein? Ó. Meu Deus do céu. Pelo amor de Deus. Impressionante. Rapaz, vai dar incrível, hein? Pessoal, isso é uma brincadeira, tá? Foi o Caio que trocou a placa ali, ó. Caio é danado. Caio aqui, ó. Aquela placa ali foi o rapaz que trouxe pra botar nessa motinha aqui, ó. Aí, ó.
Entendeu? Incrível. Bem, essa moto aqui eu tô curioso também, hein? O 2023, pessoal. Como é que pode? Aí. Rodinha, tudo ok. Mas também a moto é nova. Você nem conferir, mas é bom, né? Você nunca sabe, né? Aí, isso aqui é o kit cilindro. Aí. 2023, hein? Bem, na verdade, eu vou falar uma coisa pra você. Você rodava muito com essa moto, tá? Ó, tu rodava muito. Entendeu? Pra pessoa que não se incomoda com barulho, ele roda 2 anos nessa moto. O que não pode é estar baixando o óleo, muito. Mas ele roda uns 2 anos com esse motorzinho aqui, roda. Só que ele falou que sobe a ladeira, fica um barulho terrível, entendeu? Então tá aí, pessoal. Eu não sei o que tá acontecendo com esse motor novo não, tá? É triste, fazer o quê, né? Pessoal, agora chegou a hora da verdade, hein? Bem, kit cilindro a gente sabe que tava batendo aí, mas pode ser a biela também, hein? Vou conferir aqui agora, olha. Rapaz, tá zero a biela, perfeita. Gabriel, pega pra gente aí o cilindro com pistão e anel, pra gente conferir aí, pra ver se tá arranhado ou não. Me dá só o cilindro, por enquanto. Aí. Rapaz, mas tá um cheiro de queimado aqui, hein? Tá sentindo? Rapaz, deixa eu falar uma coisa, hein? Tá um cheiro de queimado. Ah, tá todo arranhado. Tá aí, ó. Ó. Rapaz, cuidado, hein? Ó. Trocar o filtro de ar é importante. Trocar o óleo em 1000 e 1000, o rapaz faz isso, certo? Tem que ter uma qualidade aí, usar um 1030 aí, ó. Todo arranhado. Então tá aqui. Meu filho, todo arranhado mesmo. Olha lá, lá dentro. Eu também, né, doutor? Todo arranhado. Olha os arranhados aí. Cadê? Ô, Pistão, ó. Aí. Olha, e o anel desse aqui colou, ó lá, ó. Aí, colado, pessoal. Já é a segunda 160 que a gente desmonta aqui, ó. Só em uma semana com esse mesmo problema dos anel colados. Tá aí, ó. Sim, Pornal. Só dá 160, né? Só dá 160. Vocês estão vendo essa marquinha aqui, pessoal? É onde ele fica batendo no cilindro, na lateral, fazendo toque-toque. Ele fica lá dentro sambando assim, ó, batendo saia. Toque, em alta velocidade. Quando vai subir uma ladeira, conforme o rapaz disse, que faz barulho, aumenta mais ainda, tá? Caleb, estamos aí, ó. 160 2023, tá fazendo barulho de bater saia. Quando sobe um morro, faz um toque, parecia biela, mas não é. Tira aí pra você ver os arranhão aí. Olha o raspador aí. Isso aí, tô vendo aí. Colou tudo, hein? E um cheiro de queimado terrível, hein? Nossa. Aqui, ó, gente boa. Realengo. Realengo. E lá da Vila Militar, né? Eu conheço. Você viu o quartel? Não. Você viu não? É original, tá? Ah, tá. Quanto fica pra ele aí? Isso é barato, Renato. Do mesmo preço, 180. Aí, 180, hein? Eu tinha falado 200, não foi? Olha aqui, ó. Já vai montar. Aí, ó. Tá pronto. Igualzinho teu aqui, ó. Dá Honda ainda, hein? Ó, É. a base de troca, hein? Mas isso aí, ó. Aí. Igualzinho. Nossa, não vou ter. E 2 retentores de válvula, tá? 2 retentores. Melhor esse aqui, melhor. Pode ser, os dois são excelentes. Esse aqui mesmo, também. 2 retentores, Caleb, eu vou te falar uma coisa pra você. Eu tenho observado uma coisa, e quando a gente vai falar uma coisa, é bom a gente falar quando a gente vê com os nossos próprios olhos. Na experiência do dia a dia na oficina. Por que esse pistão aqui, quando vem da autorizada, ele tem durado muito pouco tempo, né? Que é a modelo 2023. E por que quando a gente coloca esse, você vê motos rodando aí 4, 5 anos, 6 anos? É impressionante. É fácil de explicar. Como é que pode, cara? Será que tem alguma empresa que fornece o pistão pra Honda, né? Entendeu? Que de repente... Porque quando se fabrica, eles trabalham no limite máximo de folga. Então o que acontece? Normalmente aqui tu pode ver na cabeça do pistão, a Metal Leve manda deixar com 1,5 de folga. 1,5 de folga. 1,5 de folga, tá vendo lá? Ó? 0,015, é 1,5 de folga. Normalmente vem com 3,5. Ah! Aí o anel de segmento tá novinho, tá tudo certo, mas quando o dono do veículo começa a andar, aí dá esse problema. Dá folga. Em pouco tempo. Rápido, em pouco tempo. E bate saia. Então tá explicado aí, ó. Ó, É isso aí. 50 anos de retífica, então tá aí, ó. Não, E não é esse aqui é o 50 irmão não. do Caleb, hein? Ó, igualzinho. 50 não, é Ó, 40. É 40 anos. 40 anos. 40 anos, tá aí, ó, de retífica. Entendeu? Incrível. Impressionante. E ficou quanto tudo aqui pra ele aqui, ó? Vê o Israel Tudo aí. aí deu 275, Renato. Tudo.
Caraca, 275. Se você for comprar um cilindro desse aqui novo, tá R$360. Aí, já ganhou. Hein? Como é que tá pode? levando óleo, retentor, E aqui- tirar e retífica. R$360 um cilindro desse aqui novo, né? Isso. KMP, metal leve. E aqui ele tá levando tudo por 275. Olha a economia. E dura muito mais anos, tá? Você retificar aqui o original. Vem, Caleb. Então eu acho que você vai ter que ir lá pra Honda fazer a retífica desse cilindro aí. Rapaz, é. Com a moto. Só que tem um problema, Caleb. Se você for lá pra Honda pra vir uma retificação dessa perfeita e zero, os mecânicos vão ficar sem fazer kit de cilindro. É, tem que deixar Aí você tá tudo lá, lascado. colocar os kits. Não é, aí não dá, né? Ó, Que tem isso que aí. ter mercado pra todo mundo. Mas obrigado aí, tá, cara? Falou, vamos aí. Cadê você, Renato? Vou botar na bolsa aí, cara. Pessoal, tá aí, a gente vai jogar o cilindro, certo? Já coloquei aqui, ó, a trava, conforme vocês viram no vídeo aí, certo? Então, só que tem um detalhe. Antes de jogar junto, a gente precisa ver se o canal tá tudo ok, da lubrificação. Ele fica aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, pessoal. Isso aqui é importante conferir, tá? Vocês estão vendo aqui, pessoal? Ó, é esse bichinho aqui, ó. Tá vendo? O óleo vem daqui, passa pra cá, certo? Ele tanto vem pra cá como sobe pra cima, certo? Na lubrificação da árvore de comando em cima. Então a gente vai fazer um teste aqui, vai jogar a gasolina aqui pra poder ver se tá tudo ok. Segura aqui pra mim, ô Gabriel Pensador. Vamos conferir aqui. Tá, vai. Filma aqui. Ó. Vê se sai aí, tá, Gabriel? Tá. Tá bom? Aqui. Pode chegar mais perto se quiser. Lá vai, hein? Ó, vai espirrar na câmera. Distância um pouco. Oi? Eita, chega, espirrou aqui. Espirrou mesmo? Deu pra ver? Deu? Então tá tudo ok. Então significa... Presta aqui. Significa, pessoal, que o canal tá tudo ok, tá? Aí, ó. Então a gente jogou aqui, né? Saiu aqui. Então tá tudo ok, tá, pessoal? É esse bichinho aqui. Porque esse dia agora chegou um rapaz aí, acho que deve ter uns 2, 3 meses. Ele trocava o cilindro 2 vezes por mês. Entendeu? 2 não, acho que era em 3 meses, isso aí. É. Trocava o cilindro, pistão e anel, comia tudo. Arranhava, porque não tinha lubrificação. Simplesmente era o canal dele que estava entupido, esse bichinho aqui, ó. Estava entupido, entendeu? Então é bom fazer esse teste aí, é importante, tá? Entendeu? E também tem a centrífuga, tem a, né, a peneirinha, tem tudo, tem que olhar todos os detalhes, porque não dá para colocar tudo no vídeo, né? Por isso que eu sempre falo, vou colocar o link dos vídeos que estão completos, passo a passo, entendeu? Pode colocar junto lá pra gente agora, tá? Dá uma limpada lá, entendeu? Deixa bem limpinho mesmo, que aqui a gente vai montar assim. E aqui já tá trocando o kit de relação da XRE. Tá aí, aqui não para não. Tá aí. Pessoal, tá aí, vou jogar o cilindro lá agora. Conferir as rodinhas aqui, tudo ok. Árvore de comando, tem que conferir. Não tem como colocar tudo no vídeo, certo? Às vezes o pessoal fala assim, ah, mas você esqueceu desse detalhe. Não, não esqueci de nada. Senão o vídeo fica muito longo, não é verdade, Caio? Segura aqui pra mim, Caio. Ó, não tem como colocar. Então a gente vem aqui, simplesmente aqui, ó, chega aqui, Caio. Isso aqui é a coisa mais fácil. Ó. Pessoal inscrito no canal já tá craque. Passa o passador, Gabriel. De tanto cilindro que já viu. Como é que tá o passadorzinho aí? Tudo ok? Vai. Então, E foi? Já foi. segura o cilindro pra mim, por favor. Bem, geralmente essa embreagem aqui atrapalha, tá, pessoal? Agora chegou a hora de colocar a travinha. Entendeu? Aí, ó. Isso aqui é uma coisa simples, fácil. Qualquer um faz. Aí, ó. Vem com a travinha aqui, ó. Filma lá, ó, Gabriel. Ó. Certo? Ó. Como é que é fácil? Já foi. Roda direitinho, confere, puxa, pra não ter erro. E agora vem a hora da verdade. Aquela hora que você dá aquela sacudida no talento, certo? Assim, ó. Passou os guias aí, tudo aí? O tensor aí? Vai. Ó. Bem, os guias já tá tudo no lugar, tudo ok. Só vim com o martelinho de borracha aí, dar uma batidinha aí. Entendeu? Aí, ó. Já desceu, Renato. Perfeito. Aí, pessoal, viu como é que é fácil? Uma coisa simples, fácil, qualquer um faz.
Bem, agora a gente vai botar os guias aqui, certo? Cruzado. Não esquece de botar esse bichinho aí, bota aí pra gente. Cai. Tem que Isso encaixar. aí. Pra ficar no talento. Isso aí. Isso aí, perfeito. Traz a junta lá pra gente agora, Gabriel. Lá em cima. De ferro. O Caio já tá colocando os guias aqui. Entendeu? Aí. Bem, aqui a gente passa sempre uma lixa 400, entendeu? Pra não ter problema. Entendeu? Isso aí. Coloca a junta pra gente aí. Essa junta não tem como errar, ela tem um boleado aqui, ó, quadrado, pessoal, aqui, ó, não tem como errar. Bota aí pra gente. Bem, tivemos que tirar os prisioneiros, certo? Para não precisar tirar o motor fora. É uma coisa simples, rápido e ligeiro. Só jogar o cabeçote agora e tá tudo ok. Entendeu? Detalhe, quando você estiver montando o motor, se caso estiver cheio de areia aqui, vocês precisam ou lavar a moto, dar uma geral, ou passar um pano, um plástico, para não cair, certo? Porque não pode ter uma areia sequer aqui de baixo, senão dá vazamento, tá? Isso aí, o Caio agora tá botando o cabeçote no lugar, certo? Tá seguro aqui, tá, Caio? Ó. Vou passar a corrente de comando, calma aí. Tá seguro, tá bom? Uma coisa simples, fácil. Sem jeito, uma lembrança. Desce mais um pouco. Aí, foi. Pode descer? Aí. Isso aí. Bem, só jogar os prisioneiros agora aí. Passar os dois 10. Apertar eles. E os dois 10 ficam do outro lado. Ó, os dois menores desse lado. Isso aí. Tô doido pra ouvir o barulhinho desse motor, hein? Tô curioso. Bem, e o dono também. Que veio da Flórida. O Caio tirou a placa já? Tirou, né? Graças a Deus. Tá aí, ó. Oi? Caio é doido. Ele jogou a placa aí, a placa veio da Flórida. Bem, apesar que você veio de longe, hein? Realengo é longe. Eu acho que tá lá em cima, vê lá. Ah, a XR do rapaz, ele já tá pronta já, ó. Tá aqui, ó. Que é rápido e ligeiro, hein? Aí, pessoal, tá vendo aí, ó? Jogou os prisioneiros. E agora vem com esse bichinho aqui. Ó. Só apertar, depois joga as 4 velas, 4 porcas. Que são chave 14, certo? Tá aí. Pode apertar pra gente aí, tá? Isso aqui foi uma adaptação que a gente fez pra ficar uma coisa mais prática. É um certo? Allen 6, pessoal. É. E esses prisioneiros aqui não precisa apertar muito não, tá? E na verdade não são eles que seguram não, são a porca 14 aqui que vai dar o aperto mesmo aqui, ó. Senão espana. Isso aqui deu um aperto aqui mais ou menos aqui, tá bom. Pessoal, chegou a hora da verdade, hein? Pessoal, deixa eu dar uma olhada aí, Caio. Bem, o motorzinho tá quase pronto, certo? Já tá apertado aí as 4 porcas. O ponto, ó, tá vendo aqui, pessoal? Ó, certinho o tracinho ali, bolinha pra cima, que a árvore de comando tem que estar com o carocinho pra cima. Aqui tá no ponto, não sei se vai dar pra vocês enxergar. É um T, certo? Aí, pessoal, um T. Então cai aqui, testamos aqui também, tá, pessoal? Olha o tensor dele, tá, pessoal? Aqui, ó, a corrente de comando dele tá boa, ó. Não entrou tudo, hein? Então significa que tá zero, perfeito. Agora tem uma coisa, hein? Se vocês colocar e fizer isso aqui, com ele acionado, tá ruim, hein? A corrente de comando. Tem que ter cuidado porque ela pula de ponto, o pistão se encontra com a válvula. Então aqui tá tudo ok. Desaciona pra gente. Outro detalhe, só pode apertar esses parafusinhos aqui depois que tiver acionada a corrente de comando. Pra quê? Pra não pular de ponto. Aí, segura aqui pra mim. Repara não, pessoal, aqui o barulho aqui é demais, ó. Ô, Renato, não, mas isso aí foi sacanagem. A oficina mecânica ali? Não. Tem ali, Isso aí foi sacanagem. tem um rapaz ali também. Não tinha um barulho quando você ia começar o vídeo. Na hora que tu Verdade. apertou pra começar, a maquita ligou, o compressor ligou. Ligou na hora. E o carro ligou também. É incrível. Pra fazer um vídeo aqui Não tinha é um difícil. barulho. Mas eu tô comprando uma fazenda, meu filho. Tu vai escutar só o assovio do Curió, né? Só isso. Aí, Monta aí pra gente. Aqui, ó, é muito trabalho, hein? É moto do lado de cá, é carro do lado de lá. É aqui, ó, é assim. E o pessoal ali é bom, hein? O Oswaldo ali, inclusive, eu até falei com o Oswaldo ali pra gente fazer uns vídeos. Certo? Porque o rapaz ali é incrível. O rapaz ali dá cada dica de carro ali, ó. Impressionante. E honesto, hein? A gente vai fazer um canalzinho pro YouTube pra ele também, pro Oswaldo. Conversei com ele, ele não sabia gravar não, ele.
Ele, pô, tem que ver, o cara é demais. Ó, chegou um carro aqui de manhã aqui, que o pessoal havia cobrado, acho que foi 800 e pouco ele falou ali, não sei o que condenaram no carro. Era uma pecinha, uma coisa simples, cara honesto. Oswaldo ali. Cilindro, 2023. Aí, o anelzinho daqui. Se vocês ouvirem um barulho aí, ó. Tec, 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 tec. Vem cá, esse anel saiu daqui agora? Não, é outro. Cadê o outro? Aí, chuta pra aí, vai. Pra cá. Ah, bom, porque, pô, esse aqui é novo, você já veio com ele na mão, né? O anel dele tá muito comido Olha a mesmo. diferença, pessoal. Às vezes fica um barulho terrível aqui, tá? Se vocês escutarem um barulho escapando aí, é uma coisa mais simples do mundo. Vocês vão pegar um anelzinho desse novo e vão colocar aqui. Ó. E acabou o problema, tá? Aí, ó. Simples e fácil. Vocês podem até passar uma colinha 99 também, se quiser. Só pra segurar o anel. Pessoal, chegou na da verdade, hein? Agora a gente vai ver se esse motorzinho ficou filé ou não, tá? Bora ver aí. Liga pra gente aí. Rapaz, igualzinho, hein? Ó, impressionante, hein? 2024, hein? Liga pra gente aí, vai lá. 23. Ah, 2023, pessoal. 2023, né? Vai, liga aí. Opa, cascavel foi embora, hein? Cilindro novo. Aí, sereninho, tá? Foi show, tá bom? Realmente. Lembra que ficava aquele tec, tec, tec? É, deixa eu ver aqui agora. Ai, motorzinho ficou luxo mesmo, hein? Bem, deixa eu ligar aqui que a gente regulou as válvulas, perfeito na precisão. Zero, tá aí. Pessoal, vou dar uma dica aqui importante. O tensor a gente conferiu, certo? Conforme vocês viram. Quando vocês acabarem de fazer um motor, vocês precisam conferir todos os parafusos, principalmente um, que eu já vi muitas pessoas esquecer, tá? Que é o parafusinho aqui, os dois parafusinhos, chave 8. Conferir se realmente está acionado aqui. Não pode ligar desacionado, certo? Pode pular de ponta a corrente. Conferir todos os detalhes. O óleo foi trocado, só que não tem como colocar tudo no vídeo, certo? Porque se vocês pegar uma moto aí, ó, a telinha, centrífuga, conferir ali para ver se o canal tá tudo ok, que nem os, né? Espirrei ali com aquela injeção, né? Espirrou, confere tudo isso, tá, pessoal? É importante, hein? Tem que olhar todos os detalhes. Então aqui foi kit cilindro, tem que conferir o retentor de válvula, a árvore de comando e as rodinhas em cima. Entendeu? Aqui a gente passou a 99 aqui, mas é apenas um pouquinho de nada. Porque quando ela vem de fábrica, ela vem sim, uma colinha preta. Pode observar aí, que essa moto aqui foi a primeira pessoa que abriu esse motor aqui. Entendeu? Algo impressionante, tá aí. Bem, eu e o Caio, a gente sempre tá pegando umas motinhas aqui que nunca foi mexida, né, Caio? Zero. E o Caio tá aqui com a motinha dele. Pagou 12 mil pra fazer só o randandã, certo? Pessoal, vou dar uma dica também. Esse dia agora chegou um rapaz com uma 160 2025, acabou de sair da agência e aquele barulho terrível. Ele estava acostumado com a 150, que tem menos barulho, mais silencioso. Falei pra ele, é normal fazer um tec, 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 tec. Por quê? Porque agora os balancinhos mudou. Qual é a diferença do balancinho agora? É simples. Segura aqui pra mim, ó, Gabriel Pensador. Ó, mostrar pra vocês a diferença. Por que a 160 ela vem com mais barulho do que a 150? É bem simples. Você pode observar que a 150 ela não tem, ó, bota aqui dentro, roletezinho aqui dentro. Então a folga é mínima. Ó, observa bem, mínima folga, não existe folga. Já a 160, agora colocaram esse roletinho aqui, ó. Então o que acontece? Fica uma folguinha, pessoal. Ó, tá vendo aí? Incrível, impressionante. Então ela fica aquele barulhinho de chocalho, mas é normal, isso não quer dizer que a moto tá ruim, não. Simplesmente ela fica um chocalho aqui e faz um barulhinho, entendeu? E a coisa mais importante que vocês devem observar quando for desmontar o motor, se caso tiver barulho, é o balancinho aqui, essas rodinhas aqui, vocês devem conferir, ó. Ó, tem folga. Ó, ele tem que estar durinho. Ó, olha o que aconteceu com a 160 do rapaz. Trocou biela, kit cilindro à toa. Aí, pessoal, é aqui que fica. Então confere isso aqui, tá, pessoal? Então a dica é essa aí, tá bom? O motorzinho ali ficou zero, perfeito. Tá aí. Mas aí, tá feliz agora, meu filho? Show de bola, tá? Tá aí. Aí. Sereninho. Aí, ó. O motorzinho ficou zero, perfeito. Aí.